Vovô? Vovô? Ah, é você, Ben. Aonde você foi? Aonde eu fui? Aonde foi o Cia? Ah, olha, eu não sei bem. Eu só lembro que a gente ria muito. Foi tão engraçado. O senhor está bem? Eu só estou... estou meio triste, só isso. Você trouxe um lanchinho pra viagem? Ah!